Uma obra interminável e que continua trazendo transtornos para moradores e comerciantes ao longo das obras do BRT. Aqui na região do Jardim balneário e Bia Ponte, a situação é preocupante. A gente vê o resultado da última chuva que acabou lavando né, um pouquinho da obra que já tinha sido feita aqui no local. Para se ter uma ideia da situação... Ah, essa avenida aqui, ó que o André vai mostrar para gente, é a Avenida Genésio de Lima Brito. Era uma das avenidas mais movimentadas aqui da região. A avenida praticamente morreu, movimento aqui. Comércios fecharam as portas, muitos comércios estão à venda. Essa outra aqui, que é a Carajás, também tinha muito movimento. Esses carros que estão vindo aqui estão vindo da região noroeste de Goiânia. Eles cruzam aqui a Genésio de Lima Brito e pegam em direção. Ali, a perimetral, olha ali, ó. então acaba sendo muito perigoso e o problema todo, nós vamos falar com o Jorge, que é dono dessa oficina, que fica bem em frente. O Jorge está aqui há 18 anos e desde que as obras do BRT começaram, ele viu o movimento na oficina dele cair de forma impressionante, caiu é quantos por cento mais ou menos, Jorge? Olá, Então, torno de 80%. Não só o meu comércio aqui, mas de todos os comerciantes aqui caiu em torno de 80%. Isso porque as pessoas estão fugindo desse trecho aqui. É, até porque você acabou de falar, o movimento aqui era intenso, era muito bom. Quando eles deram início a essa obra, o movimento caiu drasticamente. E aí eles não vêm aqui, eles mexem um pouquinho aqui, vai para outro ponto, e assim vai passando o tempo e a obra nunca termina. Então eles vieram que há 15 dias vieram aqui Fizeram essa vala, colocaram essas mangueiras, jogou um concreto e não terminou a obra. Mostra pra gente aqui, Jorge. Olha o que o Jorge está falando. É isso aqui, ó. É, depois de ficar muito tempo né, com as obras paralisadas, a, a empresa veio aqui e colocou essa tubulação aqui. É, não se sabe, será que é pra rede elétrica? Pra que que é, Jorge? É, eu também não sei de mas eu creio que seja pra rede elétrica, né? Mas pra você ver aí que eles colocaram as mangueiras. E colocou um pouco de concreto, não terminou, e a chuva vem e vai lavando todos, quer dizer, vai levando o nosso dinheiro. E a Olha... obra não termina nunca. Olha aqui, ó. Eles vieram aqui, colocaram esses tubos de plástico, a gente consegue ver aqui o concreto sobre as mangueiras. Só que aí, como eles não jogaram terra, não cobriram esse buraco, aí veio a chuva e lavou tudo, concreto e terra e tudo. É, eu gostaria que as autoridades viessem aqui e fiscalizassem essa obra, porque essa obra ela não termina nunca. Desse outro lado aqui a gente vê, o André vai mostrar pra gente, a chuva acabou lavando, né? O material que tinha sido colocado aqui, foi tudo parar na porta de moradores lá do outro lado. Isso aí, a, como aqui é uma descida, né? A chuva vem e vai levando tudo, como vocês podem ver aí, e vai caindo na porta das pessoas ali, ó. Entendeu? Então quer dizer não, não tem como deixar isso aqui para você ver isso aqui é um desperdício de material, de trabalho, dinheiro, de dinheiro. Então quem paga por isso aqui somos nós. Então não pode ficar isso aqui. Ó. A empresa parou totalmente o trabalho aqui. Há quanto tempo você não vê operários nesse trecho? Luara, isso aqui é o seguinte, é como eu disse para você eles, acho que tem muito pouco funcionário, então fica assim, um pinga-pinga. Eles trabalham um pouco lá no recanto, perto do terminal, aí às vezes vai perto da rodoviária, então ele fica assim, pinga-pinga, e não termina nunca. E com o tempo, a obra que está sendo feita é, vai se destruindo, não tem como. Então tem que ter uma, uma solução para esse tipo de obra aqui. E aqui a gente vê, ali na frente tem um buraco, inclusive, André, vai passar um caminhão ali, olha ali, ó, tem um buraco. Esse buraco aí é porque eles passaram as máquinas, e a patrola, e foram raspando o asfalto. E foi formando esses buracos, entendeu? E isso que tem causado é, vários acidentes aí. Se o motorista não prestar atenção, cai no buraco. Cai no buraco, aí a suspensão que estraga, um pneu que estoura. Então tudo isso, tudo isso fica caro para o dono do veículo, né? Porque isso aqui é um IPTU, é um IPVA que é caro, não é barato, né? Então eles têm que olhar isso aqui para gente. E aqui à frente passaram uma máquina e virou ali tirou boa parte do asfalto. Isso, que estava cheio de buraco e aí eles vieram que na sexta-feira jogaram um pó de asfalto que não engana nem serve. Então até que você pode é, perceber agora, né, a chuva veio ontem e já lavou tudo. Então está se formando os novos buracos. Então não tem como ficar essa obra jeito tá aqui parada. Olha a dificuldade de passar por aqui ó, porque tinha muito buraco, eles jogaram terra aqui na pista, né, da, da Avenida. Olha aí, os motoristas têm que passar com cuidado. A água descendo também ali e ó, é desvio para todo lado. Então tudo isso é, vem trazendo muitos transtornos. Olha aí, os motoristas têm que reduzir velocidade por causa dos problemas aqui na pista. E aqui ao longo da avenida, ao longo das obras do BRT, a gente vê muito comércios, como é o caso dessa panificadora, né? Assim que as obras começaram, o movimento caiu muito, a, o proprietário acabou fechando. Aqui a panificadora e tem muitos comércios aqui é, ao longo da avenida que também fecharam as portas. E os prejuízos são muitos, né? O Geraldo, que é aqui dessa loja, é, dessa empresa de confecção, estava contando para a gente: é, poeira e muitos outros problemas provocados por essa obra aqui. Muitos problemas, porque. Tirou a circulação de ônibus, que era o que, que movimentava os comerciantes do setor. Ou seja, o cliente sumiu, né? O cliente sumiu. Não, ninguém, ninguém passa aqui mais. De cada, de cada 10 clientes hoje, de cada 10 comércios hoje, está funcionando dois. Então, assim, e poeira e todo, tudo que não, não, não presta hoje, a gente tem aqui na, no, nessa, nessa região, né? Onde passa o BRT. Porque ah, os moradores e comerciantes estavam me contando aqui, porque até então era só a obra parada né? Aí depois que eles mexeram com essa terra, aí piorou ainda mais. Aí piorou, chove, lama e resto de concreto tudo para porta da gente, poeira é, é, e o um abandono total da, da, das autoridades, né? A nossa equipe percorreu praticamente toda a extensão das obras do BRT e a gente não viu ninguém trabalhando. Somente aqui, ó, nesse trecho do Recanto do Bosque, já na região noroeste de Goiânia, a gente viu ter uma máquina aqui trabalhando. Aqui nessa pista tem alguns operários aqui trabalhando também. Só que a informação é de que a continuidade das obras depende de desapropriação de vários imóveis que ficam ali na frente. Só que os transtornos aqui também continuam. A gente vai ver aqui, ó, que eles tinham inclusive feito a canalização, a tubulação, mas por causa da chuva foi Retirada boa parte da terra. Agora, ali na frente, André, fica o terminal Recanto do Bosque, onde os moradores da região vêm enfrentando muitos transtornos para entrar e sair aqui do terminal. O passageiro, quem quer embarcar, fica perdido. Chega aqui, por gentileza. Ah, tô vendo que a senhora tá andando para lá, para cá. O que, que é? Estou querendo entrar na, na porcaria desse terminal e não consigo. Não sabe onde é a entrada? Não. Você sabe? Onde era antigamente? Era aqui. Ó. A gente vinha aqui e entrava ali. A senhora não sabe onde é mais a entrada? Não sei, vou ter que entrar no terrão ali, ó. Parece. Porque não tem nenhuma sinalização, não tem placa nenhuma? Nada. A senhora está saindo aqui do terminal? Não. Como é que, onde é que ficou a entrada agora? Ah, o trem está todo estranho aqui. Entra aqui agora. Então, para chegar no terminal tem que passar por isso aqui? Tem, tem que dar essa volta aqui, entrar aqui e subir ali. Muito ruim. Tá difícil para gente que... E quando é que essas obras vão ficar prontas? Ah... Vai demorar. Você acha que vai demorar? Eu acho. Tá muito devagar. Vamos tentar entrar aqui então, André. Aqui nesse trecho, é, que tem essa rua paralela. Aqui começaram a ampliar aqui o terminal recanto do bosque. E aqui sim, só aqui nós encontramos aqui é, isolamento de área. Fizeram uma espécie de um corredor aqui para que as pessoas possam entrar e chegar até o terminal que vai ser a ponta, né, a última parada aqui das obras do BRT. Então aqui tem esse corredor. A gente percebe aqui, ó, que as obras do terminal tem alguns operários ali trabalhando, mas as obras estão bem atrasadas, né? bem atrasadas mesmo, né, não tem quase nada pronto aqui. Vamos caminhar um pouco mais para a gente ver aqui à frente, aqui onde vai ser a pista do ônibus também. Tem só as escavações e caminhando aqui, aqui tem uma trilha, uma espécie de um corredorzinho para que as pessoas possam passar e chegar até aqui o terminal. É daqui né, que vai sair os ônibus né, e vão seguir pela, pelo BRT, passando pelo Balneário, passando pela Goiás Norte até as proximidades do terminal rodoviário. Bom, aqui tem a ponta, né, a entrada aqui no terminal. É justamente por aqui, depois de passar por esses locais, que os moradores conseguem ter acesso aqui ao terminal. Complicado. Aqui, inclusive, que agora eu vou ter que sair aqui, que eu tô indo pra academia ali malhar. Eu vou ter que pular aqui e passar aqui no meio do. No meio do barro? Isso. Tem que fazer essa volta aqui toda aqui. Tem uma trilha ali que fizeram improvisada. Quem quer fugir aqui da lama e quer sair aqui do terminal, recanto do bosque, e ir para a parte de cima tem que fazer isso aqui, ó. Tem que pular. Tem que caminhar um pedacinho aqui, ó. E aí entrar, até se arriscar para andar aqui na lateral, onde tem essa máquina. A máquina fazendo escavação, muita lama aqui. E aqui, André, olha a dificuldade que é para as pessoas passarem. Imagina aí, um cadeirante, imagine uma pessoa de idade né, passar por um lugar desse aqui. Não tem placa de sinalização, não tem ninguém informando nada aqui nessa região. E olha aí, ó. A enxurrada já levou boa parte. Da terra que estava aqui. Ali começaram a fazer algumas pistas também, mas a gente percebe que tem algumas pessoas trabalhando, mas o ritmo é bem lento das obras. Caminhando um pouco mais, aqui nós vamos é, perceber, André, o lamaçal que os moradores têm que enfrentar para passar aqui de um lado para o outro. Quem precisa ir para os comércios que ficam do outro lado, olha aqui, ó, tem que caminhar. Aqui tem uma trilha, vamos seguir por essa trilha aqui. Olha aí, ó. E aqui ficam os ônibus, né? Aqui de cima dá pra gente ver os ônibus que entram e saem aqui do terminal. E essa a dificuldade toda enfrentada por quem mora aqui nessa região do recanto do bosque. E aqui tem o um senhor que tá vindo aqui. Amigo, por gentileza, o senhor tem que descer no meio desse barro aqui para chegar no terminal? Tem. Tem que descer, no momento está sendo. E quando está chovendo, como é que é passar por esse lamaçal aqui? Não, a gente que às vezes já tem, tem uns pontos ali para frente a gente vai para lá. Se não for, a gente passa por ali, por cima, desce, retorna lá embaixo. Mas de todo jeito é difícil. É, no momento está difícil por causa desse barro, né? Agora, essas obras estão lentas demais, como é que o senhor está avaliando essas obras aqui? Elas estão um pouco lentas, né? Porque apesar deles estão trabalhando, mas a gente vê que tá devagar, né? Era para ter resolvido, tá esperando chegar o tempo da chuva. Vai dar muito trabalho. As obras de construção do BRT estão tão atrasadas que aqui nesse trecho que fica entre o Jardim Balneário e Meia Ponte e o Terminal do Recanto do Bosque já deveria estar funcionando uma estação de embarque, já deveria estar pronta. Mas fizeram aqui, André, fizeram a pista aqui de concreto, né? Desse lado, mas ainda não fizeram a interligação numa estação que vai funcionar naquela Plataforma, nem as escadas da plataforma eles fizeram. Agora, aqui embaixo é, deveria ser uma estação de embarque. O que a gente vê aqui é só um monte de terra. Tem muita terra jogada ali embaixo, tem manilhas que foram colocadas também, só isso, mais nada. E pelo projeto, nesse local aqui é, está previsto né, a construção de uma estação de embarque, bem ao lado dessa escola pública que fica à nossa frente. Então o que a gente percebe é que tem poucos trabalhadores, poucos operários trabalhando nas obras do BRT e agora, com o período chuvoso, os transtornos para a população só aumentam.